chegaram em mim e falaram assim: por que você não bloqueia sua ex? Eu não bloqueio nunca a pessoa que quer ver minha tristeza, mas só vai ver minha felicidade. Receba essa. Porque essa boquinha aqui, você nunca mais vai ter na sua vida. Elas pedem toma top, elas pedem currículo. Elas pedem toma top, elas pedem currículo. Toma, toma, toma.